dia a todos. Bom dia. Que os nossos amigos espirituais continuem sempre nos intuindo. Cada dia, né? Cada domingo nesse instante. Bom, vamos dar continuidade ao nosso estudo, né, do livro O Mundo Maior, o autor André Luiz, psicografia de Chico Xavier, no capítulo 7, Processo Redentor. Como já vimos, o André e o Calderaro já estão no novo auxílio, né? Eles entram numa casa, estão ali num quarto com um menino, doentinho, choramingando, em sofrimento, né, com aquele corpo disforme. E ali também se encontra uma mãe fervorosa, em prece, por isso o auxílio chega, que dá todo o amparo, todo cuidado, carinho com aquele menino, né, a família, né, os pais. E só que a mãe se encontra em desequilíbrio, né, brigando ali, já não consegue mais cumprir a tarefa dela. E ele chega em auxílio, na espiritualidade, já há tempos, mesmo antes de chegar ali na casa, ali já só para aquele caso ali, já amparando com os passes, né, para o auxílio deles. Então agora a gente vai ver que vai continuar nos estudos aqui para ver o que acontece. É paralítico de nascença, primogênito, primeiro filho, né, de um casal aparentemente feliz, e conta 8 anos na existência nova, informou Calderaro, indicando. Não fala, não anda, não chega a sentar-se, vê muito mal. Quase nada ouve da esfera humana. Psiquicamente, porém, tem a vida de um sentenciado sensível a cumprir severa, né, dura pena. Lavrada, né, escrita, em verdade, por ele próprio. Agora ele vai contar, né, o porquê que ele mesmo se silenciou, porquê que ele mesmo lavrou todo aquele sofrimento dele. Há quase 2 séculos, decretou a morte de muitos compatriotas numa insurreição, né, numa revolta civil. Valeu-se da desordem política administrativa para vingar-se de desafetos pessoais, semeando ódio e ruínas. Quer dizer, isso enquanto ele estava ali vivo, né? Ele mandava, desmandava, matava, perseguia. E aí depois que morre, né? Aí ele vai ver o que, como se diz, o que é bom para a tosse, né? Viveu nas regiões inferiores, apartado, né, separado da carne, ou seja, né, já ali desencarnado. Ou indescritíveis suplícios, né, torturas. Inúmeras vítimas já lhe perdoaram os crimes. Várias daquelas pessoas que ele perseguiu, matou, já tinham perdoado ele. Muitos, contudo, perseguiram-no, obstinados, né, por anos e anos, né? A malta, quer dizer, o bando, outrora densa, rareou, diminuiu. Eram muitos, né, ficaram poucos. Até que se reduziu a apenas 2 inimigos, hoje em processo final de transformação. Com as lutas acremente vividas em sombrias e dantescas, né, horríveis, né, covas ali de sofrimento, que onde ele desceu tanto o sentimento dele, né, que é onde sofria tanto que ele vivia nas profundezas, como se fosse nos baixos umbrais ali, né. O desgraçado aprestou-se para esta fase conclusiva de resgate. Conseguiu assim a presente reencarnação com o propósito de completar cura efetiva, em cujo processo de se encontra faz muitos anos. Ele se encontrava ali já naquele processo de conseguir viver o perdão já há muitos anos, há quase 200 anos, daquele processo todo dele. A paisagem era triste e endurecedora. O doente, de ossos enfesados, né, raquíticos, e carnes quase transparentes pela idade, deveria ser uma criança bela e feliz. Ali, entretanto, se achava imóvel, a emitir gritos e sons guturais, próprios de uma fera sub-humana, como se fosse ali uma fera uivando, né, uma fera em pavor ali, né? Com o respeito devido, isso Alexandre falando, né? Com o respeito devido à dor e com a observação imposta pela ciência, verifiquei que o pequeno paralítico mais se assemelhava a um descendente de símio, né, de um macaco, melhorado. Ele sabia de toda a dor,
Mas era impossível não comparar aquilo que ele via a um ursinho, né? Calderaro diz: sim, o espírito não retrocede em hipótese alguma, explicou ele. Todavia, as formas de manifestações podem sofrer degenerâncias, né? Pode se degenerar o lado físico. O espírito permanece, de modo a facilitar os processos regenerativos do espírito. Era necessário para que ele evoluísse, para que ele passasse, né? É uma parte ali do processo redentor dele, aquela situação física dele. Todo mal e todo bem praticado na vida impõe modificações em nosso quadro representativo. Nosso desventurado, nosso infeliz amigo, envenenou-se para muito tempo os centros ativos da organização perispiritual. Aqui ele mostra, né, o que acontece com o nosso espírito quando a gente se vê tão fortemente ligado aos nossos limites, aos nossos erros graves, né, que quando a gente se afasta da lei, né, divina, como fica o nosso perispírito. Cercado de inimigos e desafetos, frutos da atividade criminosa a que se consagrou, né, que ele próprio, né, se dedicou, voluntariamente, por vontade, permanece quase embotado, quase consumido pelas sombras resultantes dos seus tremendos erros. No campo consciencial, chora e debate-se sob o argilhão, sob o espinho, de reminiscências, de lembranças torturantes que lhe parecem intérminas, mas nos sentidos, mesmo os de natureza física, mantêm-se obscurecidos. A maneira de potências desequilibradas, sem rumo. Ele fica ali sem saber o que fazer, né? Sem ter acesso ao equilíbrio da sua mente, ele se prende todo aquele sofrimento, as dores de, né, de outro, do que ele fez. Os pensamentos de revolta e de vingança emitidos por todos aqueles aos quais deliberadamente ofendeu. Vergastaram-lhe, né, açoitaram-lhe o corpo perispiritual, porquanto de 100 anos consecutivos, como choques de desintegração da personalidade. E o infeliz, distante do acesso da zona mais alta, né, como a gente já estudou em outras aulas, da zona do lobo frontal, né, da testa ali, né, onde comanda, onde... No tempo presente, né, que orienta ele, ele estava sendo atingido ali, né? Com toda aquela energia, ali nessa energia forte, ruim, ligada de vingança, de ódio, ele não tinha acesso, né, aos seus pensamentos e nem a Deus. Essa zona é onde situamos o castelo das noções superiores. Ali é como se fosse um ponto com Deus, né? Um ponto de Deus. E ele ficou sem aquela ligação. Em vão se dedicou no campo central, que é o campo de esforço presente. No córtex motor, né, professor? Que acho que é mais ou menos por aqui, né? O córtex, onde a gente já aprendeu. Isto é, a altura da região em que localizamos as energias motoras. É que os adversários implacáveis, nem intransigentes, apegando-se a ele através da influência direta. Eles estavam ali, diretamente enviando toda aquela energia de ódio, de raiva, aquela energia densa, pesada, né, ruim ali nele. Aperfeiçoando-lhe, obrigaram-lhe a mente a fixar-se nos impulsos automáticos, no império dos instintos, obrigando ele a descer os seus pensamentos, né, apenas ficando ele como se fosse um homem das cavernas, né, só nos seus instintos ali. Permitiu assim, aí por que a lei permite? Por que a lei divina permite isto? Naturalmente, porque a conduta de nosso infeliz irmão fora igual a de uma onça, né, que se aproveita da força para dominar e ferir. Aí vem a lei, né, das consequências, né, a lei de causa e efeito, né, a colheita, com certeza. Os abusos da razão e da autoridade constituem faltas graves ante o eterno governo dos nossos destinos. O estimado assistente fitou-me, né, olhou para ele com seus olhos muito lúcidos e perguntou: compreendeste? Queria saber se o André tinha entendido.
Mas como ele desejasse vir ali suficientemente esclarecido, continua ele querendo saber, né? Espiritualmente, né, do ponto de vista espiritual, este pobre doente não regrediu. A gente já sabe que o espírito ele não regride. A gente sofre as consequências do que a gente mesmo fez. Mas o processo de evolução que constitui o serviço do Espírito Divino, que é o nosso trabalho, né, todo aquele processo que a gente tem que passar de evolução, através dos milênios, e é muito tempo, efetuado para glorioso destino, que é a nossa mudança íntima, nossa evolução, nossa perfeição a ser alcançada, que nos leva para Deus, todo esse trabalho ou projeto foi por ele mesmo, o enfermo, né, espizinhado, foi zombado, foi atrasado. Quer dizer, com todo esse estudo, a gente já sabe que qualquer coisa que a gente cometa, né, um desentendimento com as pessoas, se a gente logo não resolver, a gente já sabe o quanto vai atrasar em outras encarnações, né? Imagina ele. Semeou o mal e acolheu agora, traçou audiloso destino, né, traçou um destemido plano de extermínio, valendo-se da autoridade que o pai lhe conferia, o livre-arbítrio, né? Concretizou o deplorável projeto e sofre-lhe as consequências naturais de modo a corrigir-se. Já passou a pior fase. Presentemente, quer dizer, já se livrou aí de boa parte, né, do que ele tinha que passar ali. Presentemente, já se afastou do maior número de inimigos, aproximando-se de amoroso coração materno que o auxiliou a refazer-se ao termo de longo curso de regeneração. Preparando a estranha atitude dos infelizes desencarnados que o seguiam, pretendia indagar algo relativamente a eles, quando Calderaro veio ao encontro dos meus desejos, continuando, em relação àqueles espíritos ali que estavam com ele. Também os míseros perseguidores são doentes do ódio e da vingança, como o nosso enfermo é um remanescente, né, um sobrevivente do crime. São náufragos na derradeira, na última fase de salvação. Após enorme matança no mar da vida, onde se perderam por muitos anos por serem incapazes de usar a bússola do perdão e do bem. Como diz Chico Xavier, né, aos outros dou o direito de serem como são, mas eu tenho que procurar me melhorar. Aqueles dois que estavam ali, presos na mesma corrente, no mesmo sentimento, na mesma energia, acabam se tornando no mesmo nível, né, no mesmo tom ali, né, criminosos, se tornaram criminosos como ele, persistiram, né, no erro. Aproximaram-se, porém, do porto socorrista. Chegou a hora deles planejarem ali o resgate deles, né? É a fase final deles ali desse processo deles, né? Voltaram ao sol da existência terrestre, né? Quer dizer, vão passar pela reencarnação. Por intermédio de um coração de mulher, a mãe aceita no plano espiritual, mesmo sabendo, e se compromete em ajudá-lo no plano terrestre. Essa mulher, essa mãe, que compreendeu com Jesus o valor do sacrifício. Como já foi falado, né, ele já tinha um laço muito grande ali entre eles, né, de graves compromissos. Mãe e filho. E se para ela é um sacrifício, então a gente imagina como ela já conseguiu separar um pouco as coisas e tentar pensar até nela mesma, né, de evolução, para estar também se livrando de todo aquele processo, né? Em breve, André, consoante, quer dizer, de acordo com o programa, o menino, né, de acordo com aquele programa redentor, já delineando, ingressarão neste mesmo lar na qualidade de irmãos do antigo adversário. Quer dizer, olha só, eles já iam voltar no mesmo lar, os dois ali verdugos, né, os algozes dele, como irmão daquele adversário dele. Não adianta, né, família, estamos ali porque temos que estar, porque algo de bom, de reparação tem que acontecer, né? E eles foram colocados juntos ali nesse momento justamente para esse reparo, esse entendimento. Sim.
E quando entrelaçarem as mãos sobre ele, consumindo energia por ajudá-lo, assistidos pela ternura de abnegada mãe, amorosa e justa, os irmãos beijarão o velho inimigo com imenso afeto. Olha que lindo, não é? Transmudar-se-ão as negras algemas do ódio em branquíssimos laços de luz, nos quais refugiará o amor eterno. Chegado esse tempo, a força do perdão restituirá nosso doente à liberdade. Largará ele, qual pássaro feliz, neste mirrado, nesse definhado corpo físico, sufocante cárcere, né, a prisão do crime e suas consequências, onde se debateu por quase 2 séculos. Até lá, importa cuidar com empenho pela valorosa mãe, que é essa imaculada, pura senhora deste lar, em quem as forças divinas respeitaram a vocação para o martírio, por iluminar a vida e enriquecer a obra de Deus. Um trecho muito lindo, né? Aí, se a gente analisar, por exemplo, no livro Nosso Lar, já se falava de guerra, de matança, de todo aquele peso que acontece na Terra, atinge lá. Já sabíamos, por ser uma guerra, um fato da Terra, a gente sabe que alguém apertou o botão para matar um bando de gente. Só para fazer uma analogia. Em outro estudo que eu vi, uma outra pessoa faz essa analogia. Se a gente fizer as contas, como foi quase 2 séculos, contar do livro, que é de 1947, né, uns 74 anos, se a gente conseguir fazer essa conta, voltando uns 160 anos do livro, daria mais ou menos em que época? 1789, 1797. E o que acontecia naquela época? Uma Revolução Francesa. Se a gente tirar do que ele fez, guilhotina pessoas, né? Guilhotinava, matava, perseguia, se a gente analisar, tem que vir de alguém do poder. Quem era, nessa época, dessa revolução, que tinha esse poder para guilhotinar, perseguir, matar? Um líder, né, daquela revolução, né, a gente já pode imaginar quem seja, sem nomes. E estudando um pouquinho da Revolução Francesa, encontrei num texto ali para o Enem uma comparação que eles fizeram entre o líder da França, dessa revolução, e um líder nazista, que veio bem depois. E esse líder nazista conta nesse texto que ele lá visitou esse túmulo desse líder da França e conta que ele era um admirador desse líder da França. E que, inclusive, ele teria copiado ações desse líder da França, as matanças dele. E a gente sabe, não tanto desse líder da França, sabe mais do líder nazista. Quer dizer, o que eu queria entender? O que aconteceu? Como está esse perispírito desse líder nazista agora? Diz, num outro texto que eu encontrei, que eu até confirmei, né, se poderia ser verídico esse texto, e até encontrei no livro do Kardec, onde essa pessoa conversa com o Chico Xavier, onde estaria esse espírito? Até é contado nesse texto que ele poderia estar ali numa prisão, num Plutão. É questionado que existem outras prisões. É, fala também, inclusive o texto, não sei se muitos já leram, fala até a respeito de um peão, que esse líder nazista recebeu até um decreto ali de ficar 1000 anos preso. E que é importante, quando Gandhi fica sabendo, ele se propõe a cuidar desse líder, né? Não sei se é totalmente verídico. Aí o que eu liguei Gandhi? A esse poder do amor. Ele deve estar usando ali, que ele é um dos espíritos que vai visitá-lo, esse poder do amor que ele usa como Cipriana. Fica imaginando toda a carga de energia que ele deve colocar ali, se for verídico, não sabemos, né? Mas a pessoa que fala, que eu consultei, né, é uma pessoa idônea. E o canal também é, talvez seja, né? Não sei, a gente nunca tem a certeza, né, do que fala. O texto é para isso. Como será que fica esse espírito? Né? Se ele tivesse que reencarnar, se esses 1000 anos, né? Como que está ali esse processo redentor dele? Como será? Né? Só para a gente. Só que a gente aqui, como espírito, não deve nem tanto julgar, né? Não é esse o nosso trabalho, né? É o de fazer igual da mãe, do menino aqui em questão, né?
E se a gente estudar demais, é até um perigo, né? A gente ficar um espírita sem muito humanidade, né? Não, tem que passar porque tem que passar, né? E a gente não vai usar o principal do que manda, o lema da doutrina, que é a caridade, né? Agora eu consigo. Continuando aqui na leitura, né? Mal terminava Caldeirado as elucidações, né, explicações, quando um dos verdugos, os Carrascos, né, desencarnados, se moveu e tocou com a mão destra, né, a mão direita, o cérebro do doentinho, recomendando-me o assistente que examinasse os efeitos desse contato. Extrema palidez, enorme angústia transpareceram no semblante do paralítico. Notei a infeliz entidade emitir através das mãos estrias, né, linhas negras, substâncias semelhantes ao piche, né, as quais atingiu o encéfalo, né, a parte interna do crânio do pequenino, acentuando-lhe as impressões de pavor. Dirigi ao assistente um olhar interrogativo e Caldeirado afirmou: seu amor emite raios de luz, o ódio arremessa estiletes, dardos de trevas. Nos lombos frontais recebemos os estímulos do futuro. No córtex abrigamos as sugestões do presente. E no sistema nervoso, propriamente dito, arquivamos as lembranças do passado. Bom, isto nós já estudamos, né, no capítulo 3, lá na Casa Mental, que orienta toda essa situação. Nosso pobre amigo está sendo bombardeado por energias destrutivas do ódio na região de serviço presente, né, o córtex motor. Isto é em suas capacidades de crescimento de realização de trabalho nos dias que ocorrem tal situação, derivante da culpa, compele, né, o obriga a descer mentalmente para as zonas de reminiscências do passado, onde o seu comportamento é inferior, ralando, né, se aproximando, raspando pela semi-inconsciência dos estados revolucionários, primitivos. No caso, né, quase um bicho, né, ele deixa as esferas do presente e retorna lá no passado. Esmagadoras maiorias dos fenômenos da alienação psíquica procedem da mente desequilibrada. Repara o cosmos, o mundo orgânico. O doentinho, na aflição em que se mergulhara, passou as contorções, evidenciando todos os característicos da idiotia clássica. Os órgãos revelaram agora estranhos deslocamentos. O sistema endócrino mostrava, né, indefiníveis perturbações. Compadecido, né, apiedado, inclinou-se o instrutor sobre o doente e o esclareceu. Os raios destrutivos lançaram-lhe as zonas motoras, provocando a paralisação dos centros da fala, dos movimentos, da audição, da visão e do governo de todos os departamentos glandulares. Na verdade, essa dolorosa situação, né, tornou-se crônica, né, duradoura. Pela repetição desta ocorrência, milhares de vezes em quase duas centenas de anos, fez intervalo significativo e tornou a examinar a conduta do enfermo, fixando a mente na extrema região dos impulsos automáticos, né, na parte do gânglio basal. Seu padrão de comportamento é efetivamente subhumano.
volta a viver estados primários, dos quais a individualidade já emergiu, né? Saiu. Há muitos séculos, em outros casos menos graves, a medicina atual vem utilizando a terapêutica, né, do choque, né, de maneira do experimentador que investiga nas sombras, examinando efeitos e ignorando as causas. Cumpre-nos, no entanto, reconhecer que o belo esforço da psiquiatria moderna merece o maior carinho de nossas autoridades espirituais, que patrocinam os médicos diligentes, né, aplicados e dotados, orientando-os para o bem comum, simultaneamente, né, ao mesmo tempo. Em diversos centros culturais, por enquanto, não podem acertar a verdade, como seria de desejar. Em virtude da necessidade de guardar-se a medicina terrena em campos conservador, menos aberto aos aventureiros. Todavia, mais tarde, os sacerdotes da saúde humana compreenderão que o choque elétrico, né, ou a hipoglicemia, que é a diminuição das taxas de glicose no sangue, provocadas pela invasão da insulina, né, tipo, é um tipo de hormônio que controla, né, aquela sensação causada pelo açúcar no sangue, constituem apelos vivos aos centros do orgânico perispírico, convocando-os ao reajustamento e compelindo, né, induzindo aos neurônios que se readaptam para os serviços da mente, né, em processo regenerador, né, como se quisessem ligar algo, que despertar, né, uma ação, uma ação regeneradora, como se um grito, né, fosse possível. A bem dizer, é de notar que esse recurso que socorre dessas reservas profundas do campo psíquico não é novo, outrora, né, no passado. Das vítimas das loucuras eram conduzidas a poços de víboras, a fim de que a aborrível, né, terrível comoção do susto, né, do choque, repassasse a transformação súbita, né, imediata, da mente desequilibrada. É que desta remota antiguidade compreendeu-se o homem instintivamente que a maioria dos casos de alienação, né, perturbação mental, decorrem da ausência voluntária ou involuntária da alma. A realidade, né, no caso, a alma se esconde da realidade e a alma quer viver fora da realidade. E em nosso campo de observação, mais claro, podemos acrescentar que todo o desequilíbrio humana procede, né, do afastamento da lei. Quando o homem se afasta da lei divina, ele entra em processo de desequilíbrio, né? Ascensionou Calderaro por alguns instantes e em seguida indicou o pequeno, acentuando: neste caso, porém, o choque aplicado pela ciência dos homens não surtiria, não provocaria, né, nenhum efeito, né? Vantagens, estamos parente o eclipse, né, o obscurecimento, né, total da mente, pela total ausência da lei com que ele se conduziu o interessado no socorro aqui. A retificação, a correção, né, aqui reclama, pede, né, tempo às águas pantanosas do mal, longamente representadas no coração, não se escoam facilmente, né, requer
Quer dizer, né, quando o nosso sentimento, nossas ações, pensamentos estão voltados aos crimes e nas energias do mal. Por muito tempo, né, com certeza, sofremos danos que com muitas dificuldades serão restaurados na luta, a longo prazo também, não é uma coisa assim imediata. Isso, no caso aqui dele, há mais de 200 anos. No plano mental de cada um de nós, não é vaso, não é vaso o conteúdo imaginário, é repositório, né, o depósito de forças vivas, qual o veículo físico da manifestação do nosso corpo, né, que nos é próprio. Esse nosso corpo, fora para a nossa ausência aqui na Terra, enquanto peregrinamos, viajamos na crosta planetária. Não estamos, porém, cientificamente falando, indaguei, diante de um caso típico de mongolismo, síndrome de Down. O assistente respondeu sem se embaraçar, sem se perturbar, né? Acompanhamos um fenômeno de desequilíbrio espiritual absoluto. Em situações raríssimas, teremos perturbações dessa natureza como causas substanciais, né? Apenas fisiológicas, né? Orgânicas. É raro existir um caso desse, com essa deformidade e ser apenas orgânica. Impossível é desconhecer na esfera carnal o paralismo, simetria, né, psicofísico entre o físico e o psíquico. Há uma simetria. É, não dá, né, para separar, né, o espírito, né, do psíquico, estão o corpo é junto. O que acontece com um, o outro será afetado, né? Quem vive na crosta terrestre terá sempre a defrontar com a forma perecível, né? Em primeiro lugar, daí não podemos excluir a patologia da doença, né, da alma, o involuntório do corpo, a carne, né, de carne, denso, nem menosprezar a colaboração dos fisiologistas, abnegados, estudiosos do corpo, que atentamos, se dedicam às investigações da fauna microscópica, do reajustamento das formas, do quadro, dos efeitos. Não nos esqueça. Contudo, que analisamos agora o domínio da causa, né? Enquanto os médicos estudam os efeitos, né, tentam através dos eletrochoques, da insulinoterapia, né, com isso, né, a causa dos impactos, né, nos neurônios, para que eles voltem a funcionar, né, depois de terem sido sacudidos. É como se fosse uma forma de um acordar, né, dos neurônios. Enquanto ao lado espiritual estuda as causas, ele e os médicos cientistas estudam os efeitos na Terra, enquanto eles do lado espiritual estudam as causas. O estudo do corpo e do espírito tem que andar juntos, né? Tem que ser. Eu digo a medicina, né? Aprender isso, né? Colocar os dois, né, juntos. Hoje a medicina e o lado espiritual estão, né, se entendendo cada vez mais, né? Para que se tenha um diagnóstico preciso e um tratamento também preciso do espírito que está passando por tudo isso. No caso dele, o menino enfermo, ele próprio provocou sua situação, e não terão esses tratamentos, e não serão esses tratamentos que irão ajudá-lo, né? Só com tempo e longa luta fará com que ele se reajuste, né? Ficou ali a ciência tentando, né? Quimicamente, eletro, não sei o quê, e achando que... Na verdade, não é físico, né? E assim, muitos estão, né, nos manicômios aí, com essa ideia, né? De choque, remédio, remeta, né? E o lado mesmo,
espiritual. Na verdade, vendo do lado espiritual, a ciência pode tentar, mas não é ali que vai conseguir um resultado eficaz. E aqui fica um alerta para nós, né? Quando nós nos afastamos de tudo, né, que liga às leis de Deus, que não, como diz, que não sejam construtivos, né, mesmo que fiquemos ricos, poderosos, tudo que a gente tem, um nome, dinheiro, isso vai ter que ser devolvido, né? Vai ficar abandonado com o corpo aqui na Terra. E quando desencarnarmos, a gente só vai levar o quê? O que a gente fez de bom, o que a gente deixou. De bom, de ruim também. Vai levar tudo, né? Essa parte do comportamento, das atitudes, de tudo que a gente fez no plano terreno, ele vai ser tudo computado, né? O que foi de bom, o que foi de ruim. E aí fica que fica aos atos, né, construtivos aos nossos espíritos, focando em nosso próprio julgamento, né? A gente vai ser julgado por tudo isso que a gente fez. É isso aí, gente. Muito obrigada. Quem quiser saber o restante aqui, que esse livro é maravilhoso. Não, é excelente. Tem lições lindas. E a gente finaliza no próximo domingo. Tá bom? Obrigada.